Paçoca, eu preciso de fubá, açúcar mascavo e o amendoim e um pouquinho de sal. Para fabricar ela, então a pessoa corta a cana, né? Aí depois traz ela, bate ela aqui no engenho, aí depois no engenho vai passar ela para moer, aí passar o caldo da cana para as taxas, a taxa vai ferver e ali ela vai engrossando até ela virar melado e do melado vira rapadura ou açúcar. Aqui pode ser usado para criação, para porco, galinha, a gente pode usar para comer, fubá para angu, fazer quitanda, muitas coisas nas paçoca. Meu nome é Erverino Correia Dias, estou com 86 anos. Eu vim para aqui no ano de 60. Isso aqui era muito difícil, era uma pobreza medonha isso aqui. Então eu queria voltar, mas aí conseguia ficar. Formei 50 mil pés de café. Trabalhando de dia e de noite eu fazia peneira. Então eu fiz muita peneira. E consegui fazer peneira, mas muita coisa mesmo. Toda vida se tece de som, como tecer arco na peneira, comer no fruto do trabalho, com amor viver a vida inteira. O que eu faço é pegar um gomo de taquara aqui. Agora que eu lasco ele. Agora que eu lasco. Agora daqui tem que apontar. Agora aqui passa aqui, ó.
porque a casquinha fica toda. É só. Ela fica bolhada. Aí, ó, aqui tá com minha estrada. Eu, para fazer a peneira, eu uso uma ferramenta, prego de linha, de ferro, prego de ponte e alicate, martelo, um peso de balança de meio quilo para pôr a peneira no arco. É aqui, ó. Aqui chega, aí fica o crivo igual. Faça as peneiras porque gosto, me enteste. Mas eu se ficar sem as taquaras aí dois, três dias, eu fico assim, parece que triste. Eu gosto, faço por gostar. Meu nome é Paulo Antônio Souza e esse moinho aqui deu da minha época do meu avô, passou pro meu pai, depois agora passou para mim. Eu tomo conta dele aqui, não quero deixar acabar. E esse aqui é tocada água, não precisa energia. E aí a gente vai tocando a vida. Todo moinho uma roda gira. O fubá pedra que faz. Toda vida gira como a roda, e a vida gira muito mais. Meu pai começou, aí depois ele passou para mim, né? Que aos 7 anos eu comecei já a trabalhar com ele, fazendo, aprendendo para fazer a rapadura, que hoje, ele já faleceu tem 12 anos, e hoje ele deixou, né, que eu fabricasse a rapadura. Nunca basta a tradição, né? É minha família, sempre eu que fabrico, mas a gente vai tentar ver se passa para alguém da família, né? Porque a maior parte hoje não quer nada com a coisa natural, que isso aqui é uma coisa natural. Serve para anemia, né? Serve para fazer a paçoca. E é através da rapadura que você vai ter a paçoca. Eu faço o açúcar mascavo, faço o melado de cana e fabrico a rapadura. Depois de a farinha estar pronta, o amendoim torrado, tudo, joga ele no pilão, soca bem socado e vai experimentando. Isso é uma tradução que não pode acabar. Tradução. O amendoim é plantado aqui mesmo, a gente põe no pinheiro, casca, bana, torra e bana.
dos avós, foi passando para os pais. Os antigos. Estão passando o Wagner. Estão passando o Wagner. Toda casa uma história tem. Tem um vilão pra fazer paçoca, a rapadura e amendoim. O amor não pode faltar.